Bem, gente, eu me encontro aqui às margens da Lagoa dos Ingleses, aqui no Minas Náutico, clube que a gente conhece desde quando era criança. Ricardo Santiago, nosso presidente aqui, desse contexto aqui, que é um pavilhão de esportes e... Pavilhão de esportes e eventos. É, nós estamos entregando, talvez, o mais moderno espaço de entretenimento, tanto para o associado quanto também para Belo Horizontino e do entorno de Belo Horizonte também. E do futuro? Com certeza. Nós estamos inaugurando 3 piscinas cobertas num modelo que talvez nenhum clube do Brasil tenha, que é totalmente fechado, dada a mudança de clima, tanto aqui de Alphaville em relação a Belo Horizonte. E um salão de evento para 2.400 pessoas, que também é inovador na cidade, é um espaço totalmente preparado para receber no melhor nível possível, festas de casamento, formaturas. A parte náutica também, que o clube entra realmente aí no calendário esportivo náutico do país, né? Essas piscinas também, elas atendem aqui também dias frios, elas são esportivas, são para competição? São esportivas. São também abertas aos associados de maneira geral? Abertas aos associados. Com certeza são duas piscinas semi-olímpicas, com uma piscina de criança no interior também, no centro das duas. É, totalmente preparada até para competições, mas a gente está destinando esse espaço mais associado. É um prazer receber tanto os conselheiros como convidados, autoridades também estão vindo para prestigiar o evento. Talvez seja um acontecimento na cidade, né? Porque a gente está vindo de 2 anos de muita recessão econômica e o Minas acreditou e investiu num novo formato, na contramão, né? Enquanto o país vem rateando, a gente vem investindo, né? Investindo para trazer novos associados, trazer um novo formato de clube, né? Trazer uma modernidade e, principalmente, um conceito diferenciado de clube, onde a família se integra totalmente ao clube. Nesse capítulo gestão, vocês têm um reconhecimento aí nacional, não é isso? Com certeza, o Minas hoje é o maior clube do país. A gente, como eu falei, a gente vem de 2 anos de recessão econômica e principalmente uma grave crise política. Isso inibe os investidores de fazer novos investimentos e nós não. Nós fizemos para nos precaver dessa nova fase que o país vem passando. Nós fizemos um enxugamento, uma reestruturação no clube, o que fez com que a gente desse um salto de qualidade em termos de produtividade, inovação e procura de novos investidores para dentro do clube. Isso nos dá uma tranquilidade de levar o clube para os próximos anos num novo patamar. Aproveitando essa deixa aqui do Náutico, também da formação de atletas, que hoje é um exemplo aí para o Brasil, para a educação, para a integração também. O esporte é o coração do clube, onde tudo iniciou no Minas 1 lá, foi o esporte. E a gente está retomando como protagonistas nessa renovação do esporte. O esporte nacionalmente vem passando por uma transformação. Para você ter uma ideia, no COB, Comitê Olímpico Brasileiro, foram destinadas 2 cadeiras para independentes. É, dentre todos os clubes no Brasil, o Minas indicou o Sérgio Rodrigues, que foi eleito, com mais que o dobro do segundo, que foi o Pinheiros. Então, Minas e Pinheiros sendo protagonistas nessa mudança do esporte nacional. E o Minas tem um papel muito importante, porque nas 8 modalidades que a gente compete em todas as categorias, talvez seja o único clube que invista tão maciçamente na formação do cidadão e do atleta, como você mesmo citou. Isso é uma responsabilidade do Minas, que o Minas tem só a investir na formação do, se não um atleta de ponta, ótimos médicos, dentistas, que vêm com esse DNA, com toda a expertise da formação que o esporte traz. Nós estamos vendo aqui o PIR, né? Exato. Que ele aumentou também a capacidade, não é isso? Lógico, não. Além da ampliação do PIR, você pode notar depois desse todo esse contexto, aí. Contexto todo, e um clube completo, nós estamos, além da guarderia, 9 docas para guardar os barcos veleiros, associados, os barcos de pequeno porte. Os de maior porte, a indicação é para colocar no pier mesmo. Tá. E além disso, no pavilhão, junto do pavilhão ali da guarderia, nós temos sistema de tratamento de águas. Nossas piscinas são todas ozonizadas, né? É o sistema mais moderno do mundo de tratamento de águas. E ao lado, a segunda etapa que nós estamos com previsão até no máximo em junho, 3 quadras de squash, mais uma área de alimentação e de convivência com novos vestiários e para dar mais conforto ainda às piscinas cobertas e também a parte de ginástica que vai ter no pavilhão
pavilhão de eventos e entretenimento. Integrando ali. Esportes, com certeza. Isso é para quando? Final de, no máximo no início de junho, nós já vamos inaugurar a segunda etapa. Tá. Independente disso, quem quiser se associar, vale lembrar hoje que quem é associado com a pequena taxa, ele passa também a integrar a sua participação não só na unidade 1 ou 2 do Minas, mas como também aqui. E também, aqui está aberto também para sócios exclusivos, não é isso? Exatamente. Nós temos um plano especial para sócios exclusivos aqui na unidade náutica, né, em termos de Nova Lima e região metropolitana, com certeza é o clube hoje dotado das mais modernas ferramentas de entretenimento para os associados. A gente tem um cuidado muito especial de trazer expertise e toda a parte de gestão do Minas 1, que é histórico e que fez do Minas e faz do Minas o maior clube do país, para implementar aqui no Minas Náutico. Tá. E para fechar aqui, nós já temos uma estrutura. Quem que é esse moço? Ele dá uma deusinha para a gente. Quem que é esse aí? O Rodolfo é o nosso gerente geral da unidade, é o responsável, um anfitrião que recebe todos os associados com toda a sua categoria. Obrigado pela aula ali. O Rodolfo, para você ter ideia, quando meu pai foi presidente, ele iniciou lá no Minas 2 e está trazendo toda a expertise do Minas 2 para cá. Obrigado aqui também para essa moça. Quem que é ela aqui? Claudinha, nossa assessora de imprensa. Ah, Deus, Tibau foi nosso colaborador antigo de anos. Quantos anos de clube? 35 anos de clube. Para fechar ali, você tem ali também piscinas internas, tentando uma área de lazer, não é isso? Exato. Além das piscinas, as piscinas externas, nós temos uma área de ginástica, pilates, né, todo preparado, quadras de tênis, sendo que duas cobertas. Né, restaurante? Restaurante todo preparado para receber o associado, com um nível superior até de atendimento. Oito quadras de tênis, né, totalmente preparadas para receber o associado. E aguardem novos lançamentos. O Minas não está parado, nós estamos evoluindo. Quem viver, verá. Vou deixar com imagens aqui da Lagoa dos Ingleses, desse paraíso, que é a Praia dos Mineiros, aqui em Alphaville. Sérgio Bruno, eu acho que hoje, junto com esse monumento que vocês entregam aos associados, tem também uma homenagem especial a você. Eu acho que você vai ser tombado aqui pelo clube e com uma estátua, que é um homem que realmente visionário, muito além aí do que você imaginava quando você era um bom atleta, no Minas Tênis. Mas essa obra aqui hoje também passou pela sua caneta, ou seja, pelo seu planejamento. E salve o Ricardo aí, que hoje inaugura mais o alicerce aqui dessa estrutura. Parabéns para você e toda a diretoria do Minas aí. Muito emocionado. Obrigado, Paulinho. Realmente, a gente que é minastenista, né, como você falou, foi um atleta. E muito cedo, logo depois que eu casei, entrei para a diretoria, né? E aprendi, né, como minha família toda, a gostar desse clube, e sempre trabalhei por ele, buscando a melhoria, né? E infelizmente tive excelentes companheiros de diretoria, excelentes presidentes que me sucederam. Então o Minas tem uma história de uma sequência de boas administrações que, graças a Deus, né, nos possibilitaram ser hoje, sem nenhuma falsa modéstia, se não for o maior, um dos maiores clubes do Brasil. E como clube, como o nosso, só existe na América Latina, a gente pode falar que são os maiores do mundo, né? E eu já escutei isso do ministro de esporte da Inglaterra. Então, é um negócio que nos orgulha. De emoções aí também, né? Sem dúvida, né? Eu falei ali nas minhas palavras aqui, que infelizmente nós, no Brasil, estamos passando por uma era extremamente infeliz, né? Que a gente vê de tudo ruim. E graças a Deus aqui no Minas a gente dá um exemplo que, se você trabalhar sério, com seriedade, com planejamento e com competência, dá para você fazer muita coisa, tá certo? Então eu fico orgulhoso de ver muita gente chegar e falar que o Minas é um exemplo.
E eu considero que somos, sim. Somos hoje, sem dúvida nenhuma, o clube mais organizado do Brasil. E isso vem de uma cultura. E eu acho que essa cultura é que nós temos que passar para o nosso país. Você pode realizar muita coisa, desde que você tenha planejamento, meta e seriedade para tratar das coisas. Parabéns, querido. Obrigado, Paulinho. Tudo bom. Bela festa. Obrigado pela bela festa. Bela festa.